poderia ter sido outra pessoa além dele. Alguém que ainda não disse seu verdadeiro nome. Você, Celestia! Por que diabos eu ia ter um sobrenome tão imbecil como o Yasuhiro? Hã? Então fala! Não diga seu verdadeiro nome! Está bem! Limpem suas orelhas e escutem! Meu verdadeiro nome é Celestia Ludenberg! A não ser que possa provar o contrário, essa é a verdade! Seu bosta! Errado! Hã? O caderno estudantil não mostra o seu nome? Se importaria de mostrar pra gente? Celestia, você perdeu. Está bem. Sei muito bem quando o jogo acaba. Monokuma, poderia encerrar? Hã? Está bem. Aqui está o que vocês estavam esperando. É hora da votação! Vocês acertaram de novo. O verdadeiro culpado dessa vez é Celestia Ludenberg, também conhecida como Yasuhiro Taeko.